Fiz as coxas, sabe assim? Então tá dando aquela... Então se eu fizer assim, a Olivia vai dar bronca. A Olivia, eu só tô puxando pra ficar uma pessoa fina no palco. Não tô aqui pra mostrar as pernas, entendeu? Pelo no mútil, né? Então vamos, Ronaldinho. Namorado da viúva, namorado da viúva, namorado da viúva, namorado da viúva, namorado da viúva passou por aqui. Namorado da viúva passou por aqui. Apressado, pensativo, desconfiado, olhando pra todo lado.